Bom dia, boa tarde, boa noite. Vou mostrar as comprinhas que eu fiz hoje na verdureira para poder fazer com sopinha para dona Ermelinda. Só sei fazer sopinha de cenoura e chuchu, mas tenho que inventar de outro jeito. Acho que hoje eu vou botar abobrinha. Comprei batatinha, comprei uma verdurinha, uma bananinha, uma uvinha e um maracujazinho, fazer um suquinho. E comprei isso aqui hoje, deu R$ 21. Tudo isso aqui deu R$ 21. E ontem eu comprei esse leite aqui. Uma caixa de leite, R$ 51 e pouco. Porque eu comprei mês passado 5 caixas desse. Foi tudo. E ainda azedou um pouco, porque eu comprei muito em cima da data de vencimento. Aí tive que comprar outro agora. E é isso aí, as minhas comprinhas de hoje. Gostei de mostrar, resolvi mostrar pra vocês. Tudo baratinho, olha só. R$ 21 isso aqui. Dá pra fazer muita sopa, muita salada. Desde já agradeço por onde vocês visualizar o meu vídeo de ontem. Aí ontem eu ganhei bastante inscrito. Muito obrigada, Deus abençoe a todos. As pessoas que forem embaixo e deixar comentários, vai no canal dela, dá uma força, curte, compartilhe. Eu não gosto de fazer vídeo muito comprido porque fica muito maçante, né? E eu não vou ganhar dinheiro agora no YouTube para fazer um vídeo de 10 minutos, 8 minutos ou até mais, né? Então vou fazer uns videozinhos bem pequenininho só para mostrar mesmo. Eu não vou também expor a Dona Ermelinda porque não tem necessidade, né? E hoje vou fazer sopa de como é? Isso aqui é abobrinha. Vou fazer sopa de abobrinha com chuchu. Ah, agora veio uma ideia boa. Vou botar umas duas batatinhas e vou fazer uma sopinha de carne, porque só a sopa de galinha enjoa, né? Então é isso. Muito obrigado. Deus que abençoe a todos.